querido e amado Espírito Santo de Deus, nesse final de dia, primeiro dia da semana, aliás, segundo Pai, segunda-feira, nós te somos gratos porque o Senhor nos redimiu. O Senhor reivindicou a cada um de nós no reino espiritual e no natural. O Senhor nos deu liberdade. O Senhor nos capacitou. O Senhor nos protege a cada manhã, a cada tarde, a cada noite, a cada madrugada. Os teus anjos estão ao nosso redor. Nessa noite, livra-nos do mal. Guarda-nos como a menina dos teus olhos. E nos garanta a vitória, em nome de Jesus. Amém.